Galerinha, hoje eu literalmente fiz um encontro de youtubers aqui no Brick Even, sabe? De um jeito que você nunca viu, né? Porque, tipo, eu convidei youtubers famosos no Roblox, que vocês adoram. E levei todos eles para uma nova mansão. E fiz uma festa com a Emily Vick, Leozinho, M-Start, Enaldinho e muito mais, né? Mas isso basicamente foi insano demais. Eu tô aqui no Brick Even e hoje eu vou fazer um encontro de youtubers. E olha só, como vocês podem ver, eu já preparei tudo aqui, sabe? E nesse encontro teremos vários desafios pra gente se divertir aqui na mansão. E isso vai ser muito divertido. Mas pra esse encontro acontecer, eu vou ter que ir lá na praça do Brick Even convidar os youtubers pra vir aqui na minha festa, sabe? Mas espera aí, tem alguém aqui chegando, gente? Não acredito. É o Leozinho e a Emily Vick. E o Leozinho disse aqui, eu perguntei pra você se tava saindo fumaça e você disse que não. E a Emily disse aqui, mas não tava mesmo, o carro tava parado. E olha só, gente, ela saiu do carro aqui, sabe? E o Leozinho disse aqui, agora nós tá sem carro. É, gente, eu não sei o que aconteceu aqui, sabe? Mas olha só, parou de sair fumaça porque ele desligou o carro. E eu disse aqui, o que aconteceu? E o Leozinho disse aqui, essa lata velha parou de funcionar. E a Emily disse aqui, eu disse pra você não sair com esse carro, mas você insistiu. E eu disse aqui, é, isso acontece. E a Emily disse aqui, mas espera, você vai fazer uma festa aqui? E eu disse aqui, sim, eu estava indo na praça colocar informações dessa festa. E o Leozinho disse aqui, se tem diversão, eu tô dentro. E a Emily disse aqui, se tem festa, tem comida, eu tô dentro. E eu disse aqui, ok, eu vou indo, a festa começa às 5 da tarde. E o Leozinho disse aqui, podemos ir com você? E a Emily disse aqui, é, deixa. E eu disse aqui, pode sim, ajuda sempre é bem-vinda. E o Leozinho disse aqui, uhul, festa. Eita, gente, mas espera aí, ele entrou dentro do carro dele aqui, não tava, tipo, saindo fumaça aqui, não tinha quebrado o carro dele? E a Emily disse aqui, Leão, assim você estraga a nossa desculpa. É, gente, como eu falei, isso aqui seria só uma desculpa pra eles saberem o que que tá acontecendo aqui, sabe? E o Leozinho chegou e disse aqui, oh, oh, desculpa. E a Emily disse aqui, agora não adianta mais, ela já sabe. E eu disse aqui, não tem problema, vamos lá na praça colocar o convite e vocês me ajudam. E a Emily disse aqui, ok, vamos lá. É, gente, a Emily, ela já foi aqui na direção do meu carro. Ah, não, gente, o meu carro, ela querer dirigir aqui no Roblox, aí já é demais, né? E eu disse aqui, querer junto, tudo bem, mas dirigir aí já é demais. E olha só, o Leozinho tá dando risada aqui, né, gente? Mas deixa eu entrar aqui dentro do carro e a gente vai lá pra praça, sabe? Colocar uma placa, tipo, chamando eles pra vir no nosso encontro de youtubers. E o Leozinho disse aqui, quem você acha que vai vir nesse encontro? E eu disse aqui, além de vocês, eu não sei ainda, por isso eu vou colocar essa placa na praça. E a Emily disse aqui, se o Enaldinho viesse, seria muito legal. E o Leozinho disse aqui, você tá ficando doida? Eu espero que ele nem apareça. E eu disse aqui, é, a chance dele aparecer é grande, mas vamos logo, antes que fique tarde. É, gente, vamos lá pro centro aqui do Brick Even, porque eu vou colocar minha placa exatamente lá. Tipo, pra convidar todos os youtubers aqui do Brick Even pra gente, tipo, fazer um encontro aqui, sabe? É, gente, estamos chegando aqui perto da praça do Brick Even e eu espero que esse encontro seja muito divertido, sabe? Eita, mas espera aí. E a Emily disse aqui, quem é aquela doida? E olha só, gente, é a Amy Scarlett, sabe? E ela disse aqui, sereia, eu sou sereia. Eita, essa daqui tá doida mesmo, viu? E eu disse aqui, só podia ser a Amy mesmo. E o Leozinho disse aqui, pra fazer essas doideiras? E a Emily disse aqui, oi, queridos, venham nadar no meu lago. E olha só, gente, a Emily, ela tá vindo aqui. Ela disse aqui, onde tu viu que isso é lago? E a Emily disse aqui, a fonte é minha, eu dou o nome que eu quiser. E a Emily disse aqui, a fonte não é tua, é da prefeitura. E a Emily disse aqui, quem? E a Emily disse aqui, a prefeitura. E a Emily disse aqui, te perguntou. Eita, gente, ela tá tirando o sarro da Emily aqui, sabe? E a Emily disse aqui, ah, deixa pra lá. E olha só, gente, ela tá voltando aqui, sabe? E o Leozinho disse aqui, foi xeretar onde não devia, né? E olha só, gente, ele tá dando risada da Emily aqui. E eu disse aqui, ok, vamos colocar essa placa logo. É, gente, eu vou colocar uma placa exatamente aqui, tipo, pra dar destaque, sabe? Uma hora depois. E prontinho, gente, placa colocada. E eu escrevi assim, encontro de youtubers, casa 34 às 5 horas da tarde. E isso aqui ficou muito bom. E olha só, gente, a Amy, ela tá vindo aqui. E ela disse aqui, eba, mais um encontro de youtubers. Eita, gente, e ela tá festejando aqui. E a Amy disse aqui, você não, venenosa. E a Amy disse aqui, você não manda em mim. E o Leozinho disse aqui, briga, briga. Eita, gente, ele tá dando risada da situação aqui. E eu disse aqui, sem briga, meninas, eu quero ver vocês duas nesse encontro. E a Amy disse aqui, ok. É, gente, a Amy, ela foi embora aqui, sabe? Eu não sei se ela vai na festa aqui dos encontros de youtubers, mas eu espero que ela venha. E a Emily ficou brava e disse aqui, e você nem pra me defender, né, Léo? Eita, gente, ela saiu aqui e ela foi pro carro. É, gente, vamos lá pra mansão aqui no Roblox, porque logo, logo a nossa festa de youtubers vai começar, sabe? E a Emily, ela ficou muito brava aqui com a Amy Scarlett. E eu disse aqui, vocês vão pra mansão ou ficarão na casa de vocês até a hora da festa? E a Emily disse aqui, mansão. E o Leozinho disse aqui, casa? Eu não entendi, agora eu fiquei
fiquei confusa. E eu disse aqui, decidam aí, eu fiquei confusa, casa ou mansão? E o Leozinho disse aqui, mansão. A Emily disse aqui, casa. Gente, eu não sei o que eu faço com esses dois aqui, não. E eu disse aqui, decidi logo, que eu não tenho muito tempo. Até que enfim, né, gente? Os dois disse aqui, mansão. E eu disse aqui, ufa, até que enfim. É, gente, vamos lá pra mansão aqui no Roblox, porque nós teremos um encontro de youtubers. E isso aqui será muito, mas muito divertido mesmo. Será tipo o anúncio do ano aqui no Roblox, sabe? Porque essa festa será incrível. E eu disse aqui, vocês estão preparados pra festa mais incrível do ano? E a Emily disse aqui, preparadíssima. É, gente, já estamos chegando aqui na mansão no Roblox e já tá quase perto da hora desse encontro de youtubers, sabe? Mas vamos estacionar o nosso carrinho aqui e deixar ele exatamente aqui. Mas espera aí, já tem alguém aqui no nosso encontro de youtubers? Não, não é possível. É, gente, e realmente tem alguém aqui, sabe? E é a Amy Scard. Ela chegou aqui antes de todo mundo aqui, sabe? E a Emily disse aqui, o que você tá fazendo aqui, sua enxerida? O encontro começa às 5. E a Amy disse aqui, eu pergunto mesmo. E a Emily disse aqui, tá, deixa pra lá. E olha só, gente, ela tá vindo na nossa direção aqui, sabe? E o Leozinho disse aqui, fala o que quer, escuta o que não quer. E olha só, gente, a Emily, ela tá muito brava. E ela disse aqui, ô Léo, você tá do meu lado ou do dela? E o Leozinho disse aqui, do seu, né? 3 horas depois. É, gente, o nosso encontro de youtubers já começou aqui, sabe? E olha só, já são 5 horas da tarde. E eu vou mostrar todos os detalhes aqui do nosso encontro, sabe? Aqui temos um desafio, sabe? De encontrar o gato rosa. É, vamos ver se as meninas vão, tipo, encontrar esse gato aqui, né? Eita, e parece que as duas estão se dando bem aqui, né, gente? E a Amy diz aqui, e tu acredita que o gato da minha vizinha tava fazendo comida pra ela? E a Emily diz aqui, o quê? Me manda o currículo desse gato, que eu quero que ele faça comida pra mim também. E o Leozinho diz aqui, ah, e você acredita nisso? E a Emily diz aqui, e por que eu não acreditaria, Leonardo? E o Leozinho diz aqui, porque gatos são animais domésticos. E a Amy diz aqui, mas a gente não tava falando desse gato. E o Leozinho diz aqui, se não é um animal, é um ET? E a Emily diz aqui, esquece isso, Léo. É, gente, eu sei muito bem o que a Amy quis dizer aqui, sabe? E o Leozinho diz aqui, agora eu quero mesmo que o Enaldinho chegue. Pelo menos eu e ele jogamos um fute. E olha só, gente, apareceu um carro aqui, mas quem será que tá chegando aqui no nosso encontro de youtubers? Oxi, pera aí, gente. O Enaldinho tá com um carro diferente aqui no Roblox. E olha só, gente, o Enaldinho, ele saiu do carro, sabe? E ele disse aqui, eu cheguei pra animar a festa. E o Leozinho disse aqui, aê, vamos sair daqui que essas meninas são doidas. Bora lá jogar um videogame. E o Enaldinho disse aqui, calma aí, mal cheguei. E a Amy disse aqui, olha o fiote de cruz credo. E o Enaldinho disse aqui, não te perguntei. E o Leozinho disse aqui, tá, agora já deu, vamos sair daqui. E o Enaldinho disse aqui, agora eu entendi por que você queria sair. Eita, gente, olha só, ele pegou aqui o Leozinho nas costas, sabe? E ele saiu aqui e tá indo entrar dentro da minha casa pra querer jogar videogame, sabe? Enquanto isso... E eu disse aqui, tá, meninas, vamos fazer um desafio. E a Amy disse aqui, e qual seria esse desafio? E eu disse aqui, vem aqui. É, gente, eu vou mostrar aqui esse desafio aqui pra elas, que seria encontre o gato rosa, sabe? E olha só, gente, a Amy chegou e disse aqui, ah, isso é muito fácil. E a Emily disse aqui, é mesmo, molezinha. E eu disse aqui, então vamos lá, vocês terão que encontrar o gato rosa e terão duas chances. Quem quer ir primeiro? E as duas disse ao mesmo tempo, eu. E eu disse aqui, se decidam, quem vai primeiro? E a Emily disse aqui, tá, vai você, Amy. E a Amy disse aqui, ok, querida, eu escolho o 2. É, gente, então vamos revelar aqui o número 2. Vamos revelar aqui, gente, ela errou, é o gato laranja, sabe? E a Amy disse aqui, ah, não tem problema, eu tenho mais uma chance. E a Emily disse aqui, isso mesmo, você consegue. E a Amy disse aqui, eu escolho o número 1. É, gente, vamos ver aqui se o gatinho tá no número 1, sabe? Vamos clicar aqui. Eita, gente, é o gato azul. Ela errou. E a Amy disse aqui, eu jurava que tava no número 1. E eu disse aqui, é assim mesmo, mas agora vamos pra próxima rodada. Então agora a gente vai pra próxima rodada, que é a vez da Emily. E ela terá que encontrar o gato rosa aqui, né, gente? Que olha só, eu já mudei todos os lugares, sabe? Aqui estaria o gato rosa, aqui estaria o gato laranja e aqui o gato azul. Agora vamos ver se ela vai acertar aqui, sabe? E eu disse aqui, pode ir, Emily. Qual número você escolhe? E a Emily disse aqui, número 3. É, gente, vamos revelar aqui o número 3, né? Vamos clicar aqui. E ela errou, gente. Ela tem mais uma chance, sabe? E eu disse aqui, você tem mais uma chance. E ela disse aqui, número 1. É, gente, vamos revelar aqui o número 1 pra ela, gente. Eita! E ela acertou, sabe? E a Emily ficou toda feliz e disse aqui, eba! E olha só, gente, a Amy também tá feliz por ela aqui, sabe? Mas afinal, onde tá os meninos aqui, gente? Eles estão muito quietos, sabe? Não saiu aqui até agora. Eita, e olha só,
Eles estão parados aqui em frente da TV e parece que já terminaram de jogar, sabe? E o Leozinho disse aqui, tu é muito ruim. E o Enaldinho disse aqui, falou que perdeu pra mim umas 200 vezes. E o Leozinho disse aqui, eu perder pra você? Nunca. E o Enaldinho disse aqui, então por que você não quer jogar comigo de novo? E ele disse aqui, porque esse videogame é muito ruim. Não acredito que ele tá falando que o meu videogame é ruim. Eu acho que quem é ruim de verdade é ele mesmo, sabe? E eu disse aqui, os meninos estão brigando por causa de videogame. E a Emily disse aqui, eu não acredito que o Léo tá brigando por causa disso. É, pois acredite. É, gente, vamos ver o que tá acontecendo aqui, sabe? Porque brigar por causa de videogame ainda na minha casa, nesse encontro de youtubers. E a Emily disse aqui, briga, briga, briga. Eita, gente, e olha só, a Emily tá chegando aqui e ela tá muito brava, sabe? E o Léozinho disse aqui, esse hashtag tá falando que ganhou de mim. E o Enaldinho disse aqui, você tá arrumando desculpa, falando que o videogame é ruim. E o Leozinho disse aqui, mas é verdade. E eu disse aqui, o meu videogame é muito bom. Acho que é alguém que não tá aceitando perder. E olha só, gente, ele ficou bravinho disse aqui, claro que não, seu videogame é ruim mesmo. Eu tô falando a verdade. E eu disse aqui, tá, ok, eu vou fingir que eu acredito. Vamos lá fora que eu tenho um desafio pra todos vocês. E olha só, gente, a Amy, ela já correu aqui, sabe? E o Enaldinho disse aqui, desafio? Eu tô dentro. É, gente, vamos lá fora pra esse último desafio aqui no Roblox. Porque, tipo, eles terão que pular nessas caixas aqui. E eu coloquei várias coisas embaixo dessa caixa aqui, gente. Que, tipo, se eles pular na caixa errada, ai, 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 eles terão, tipo, uma mini trollagem, né? E olha só, gente, a Emily e o Leozinho chegou aqui, sabe? E o Enaldinho disse aqui, o que é isso? E eu disse aqui, eu escrevi na placa. E olha só, gente, a Emily, ela chegou e disse aqui, e como vai ser? E eu disse aqui, meninos contra meninas, mas serão só vocês. Eu vou ficar de olho. E a Emily disse aqui, tchau, tchau, Léo. E olha só, gente, ela saiu aqui das costas do Leozinho. E eu disse aqui, então vamos lá, o objetivo é chegar no final. E a Emily disse aqui, e se eu errar a caixa? E eu disse aqui, você volta e o seu oponente continua. E o Enaldinho disse aqui, então você quer dizer que nessas caixas tem qualquer coisa? E eu disse aqui, sim, exatamente, quem vai começar? E o Leozinho e a Emily disse aqui, eu. Então bora lá pra esse desafio, né? E a Emily disse aqui, eu vou pular nessa daqui. Eita, gente, ela pulou e nada aconteceu, sabe? E a Emily disse aqui, isso aí, amiga, ganha pra nós. E a Emily disse aqui, pode deixar. Eita, gente, olha só, ela pulou nessa caixa aqui que eu acredito também que eu não coloquei nada. Eita, é, esse aqui também não. Ela tá tendo muita sorte, sabe? Mas se ela pular em uma dessas outras caixas aqui da frente, gente, não sei não, viu? Eu coloquei uma trollagem em uma dessas caixas que eu não lembro direito qual seria, sabe? Mas eu acredito que seja da esquerda, gente, é. E ela disse aqui, eca, que nojo, eu pisei em algo. E o Leozinho disse aqui, minha vez. É, gente, agora é a vez dele aqui no Roblox, sabe? Vamos ver se ele vai acertar, sabe? Ele pulou aqui nessa caixa, agora vamos seguir ele aqui, né, gente? É, por enquanto tá indo tudo certo. Ai, meu Deus do céu. É, ele acertou aqui, o KM tinha errado ali, né, gente? Agora vamos ver se ele vai continuar aqui, né, gente? Se ele vai conseguir, sabe? E o Leozinho disse aqui, me ajuda, eu não sei. E ele disse aqui, pula na... E eu disse aqui, nada disso, não vale ajuda. E ele disse aqui, ah, que hashtag. É, gente, vamos ver se ele vai conseguir aqui, sabe? E ele disse aqui, eu vou nessa. Eita, gente, ele pulou no certo aqui, sabe? Nossa vida, só faltam dois blocos aqui. Será que ele vai conseguir? É, eu não sei, mas vamos continuar prosseguindo aqui o desafio. Eita, ele pulou nessa daqui também não tem não, gente. Meu Deus do céu, será que os meninos vão ganhar aqui no Roblox? E olha só, gente, a Emily, ela tá torcendo aqui pras meninas. E ela disse aqui, erra, erra, erra. E o Leozinho disse aqui, nossa. E a Emily disse aqui, erra, erra. É, gente, a Emily, ela tá bem competitiva aqui, sabe? E o Leozinho disse aqui, não se preocupe, eu vou ganhar. Eita, gente, os meninos ganharam aqui, sabe? E o Leozinho disse aqui, ufa, ainda bem. É, gente, as meninas perderam aqui no Roblox, mas não tem problema, né? E o Enaldinho disse aqui, eu sabia que nós iríamos ganhar. E a Emily disse aqui, toma aqui o seu troféu. Ah, mas que papo é esse, gente? Não acredito que ela fez isso. Ela pegou aqui o Leozinho, gente, e jogou ele na piscina. E o Leozinho disse aqui, vocês não aguentam perder. Eita, gente, ele tá se achando muito aqui no Roblox, sabe? Mas ele não tá conseguindo nem sair daqui da piscina. E olha só, gente, a Emily, ela ficou muito brava, sabe? E ela tá vindo aqui e ela disse aqui, o que que tu disse, Leonardo? Não, não acredito, gente. Ela pegou o carrinho aqui e derrubou ele aqui na piscina também. E o Enaldinho disse aqui, eu tô fora, senão vai acabar sobrando pra mim. Eita, gente, olha só, ele saiu correndo aqui. É, gente, esse encontro de youtubers, ele foi muito divertido, sabe? Teve vários desafios, várias tretas aqui, mas ocorreu tudo bem. A não ser o Enaldinho, que ele saiu correndo aqui, né?
E olha só, gente, a Emily, ela tá vindo muito brava aqui. E ela disse aqui, mas ainda falta eu e você no desafio. O Enaldinho, ele tá vindo aqui, sabe? Eu acho que ele sacou que ele iria perder, sabe? E ele disse aqui, ah, é? Eu esqueci, eu ainda tenho que ganhar de você. E a Emily disse aqui, e quem disse que você vai ganhar? E o Enaldinho disse aqui, porque eu disse que você vai perder. E eu disse aqui, então parem de discutir e veremos quem vai ganhar de verdade. E a Emily disse aqui, eu vou ganhar. E olha só, gente, ela saiu correndo aqui, sabe? É, gente, vamos ver quem vai ganhar aqui, sabe? Agora é a Emily, Vicky e o Enaldinho, né? Então eu vou ficar posicionada aqui e ver quem vai ganhar aqui mesmo, sabe? E olha só, gente, o Leozinho, ele tá resmungando aqui, sabe? E ele disse aqui, ganha pra nós aí. Eita, gente, como assim? Ele pegou o carrinho aqui e levou a Amy Scarlett aqui e jogou ela no chão. E a Amy disse aqui, ah, seu hashtag, tu me paga. E a Amy disse aqui, não esquenta não, Amy, eu vou ganhar pra nós. Eita, desde quando elas viraram tão amigas assim? E eu disse aqui, ok, quem vai começar? E o Enaldinho disse aqui, eu. É, gente, ele pulou aqui, é, ainda bem que ele pulou nesse, porque, tipo, eu pensei que ele ia pular naquele errado ali, né? E o Leozinho disse aqui, por um momento, eu pensei que você ia pular no errado. E o Enaldinho disse aqui, meu filho, você tá falando com o mestre das caixas? É, gente, vamos ver se ele é bom mesmo. É, ele pulou aqui certo. Se ele pular em uma dessas caixas aqui errado... Ah, bom, ainda bem que ele pulou aqui ainda, né, gente? E o Enaldinho disse aqui, e agora? Alguém me ajuda? E olha só, gente, a Amy tá dando risada aqui. E ela disse aqui, te vira aí. É, gente, vamos ver se ele vai conseguir aqui. Eita, gente, ele pulou na caixa errada. E olha só, ele tá todo assustado, sabe? E o Enaldinho disse aqui, ah, alguma coisa viva aqui. E olha só, gente, ele saiu correndo. É, nessa caixa aqui, se eu não me engano, gente, tem aranha, sabe? E olha só, gente, a Amy, ele tá tirando sarro. E ela disse aqui, hahaha, agora é minha vez. E eu disse aqui, vai lá, mostra pra esses garotos que nós somos as melhores. E a Amy disse aqui, é isso aí mesmo, querida. E a Emily disse aqui, eba. É, gente, vamos torcer pra Emily aqui. Vamos lá, Emily, você consegue ganhar desse menino aqui no Roblox. É, gente, a Emily, ela tá muito espertinha. Olha só, pula nesse aqui, por favor, gente. Eu não posso revelar pra ela qual seria a caixa errada, sabe? E o Enaldinho disse aqui, pula nessa daqui. É, gente, não é pra pular ali, não. Eita, gente, e ele pulou aqui. E olha só, gente, ele deu um berro aqui. E ele disse aqui, ah, eita, gente, ele saiu correndo, sabe? E a Emily disse aqui, obrigada. É, gente, ela pulou aqui e venceu, graças ao Enaldinho, sabe? Ele acabou se atrapalhando ali e caiu, tipo, na caixa cheia de ratos. E a Emily disse aqui, que doido. É, gente, o Enaldinho, ele foi muito doido, sabe? Mas agora teremos que desempatar essa jogada aqui, sabe? E olha só, gente, o Leozinho, ele disse aqui, mas o que que tem nessa caixa que ele saiu correndo? E eu disse aqui, só uns ratinhos bonitinhos. E olha só, a Emily ficou assustada aqui. E a Emily disse aqui, ainda bem que eu não pulei nessa caixa, credo. E eu disse aqui, tá, mas vocês terão que desempatar no tiro ao alvo, ou seja, você e a Amy. E olha só, gente, ela apareceu aqui com um carrinho cheio de comida. E a Amy disse aqui, quem quer comida antes de jogar tiro ao alvo? E a Emily disse aqui, eu quero uma coca pra ver a vitória das meninas. E o Leozinho disse aqui, cuidado pra não afogar com a coca quando vocês perderem. E a Amy disse aqui, ok, então eu não vou comer. É, gente, vamos lá então pro tiro ao alvo aqui no Roblox, que agora vai decidir quem vai ser o vencedor de verdade aqui, sabe? E eu disse aqui, eu vou montar o alvo pra vocês, então peguem seus arcos e flecha e se posicionem. É, gente, eu vou vir exatamente aqui nesse canto e eu vou colocar o alvo bem aqui, sabe? Alguns centímetros depois. E prontinho, gente, alvo colocado e eles já estão posicionados aqui pra começar esse desafio. E eu disse aqui, quem vai começar? E a Amy disse aqui, eu. E eu disse aqui, dê um passo à frente e atire no seu alvo. E ela disse aqui, nele? Nele quem? Não, gente, nele não. E o Leozinho disse aqui, eu não, doida, é lá. E a Amy disse aqui, ah, tá. É, gente, então vamos lá, ela vai atirar aqui, sabe? Eita, gente, ela atirou na parte vermelha, sabe? E o Leozinho disse aqui, hahaha, eu vou ganhar fácil, fácil. Eita, gente, olha só, ele atirou aqui e ele errou, gente. Ele atirou na parte branca. E a Emily disse aqui, você foi pior que ela. É, gente, realmente ele perdeu aqui. Na verdade, os meninos perderam aqui, né, gente? E a Emily disse aqui, quem disse que ia ganhar mesmo? E olha só, gente, ela tá dançando aqui. E a Emily disse aqui, uhul, as meninas são as melhores. E o Leozinho disse aqui, ah, eu desisto. Eita, gente, e olha só, ele tá indo embora aqui, gente, só porque ele perdeu aqui. Oxi, calma aí, Leozinho, eu sei que você tá nervoso, mas bater na minha casa aí já é demais. E a Emily disse aqui, esse hashtag realmente me deixou aqui. É, gente, infelizmente o Leozinho acabou deixando ela aqui, sabe? Mas esse encontro de youtuber foi muito legal, porque, tipo, a Emily Vicky e a Amy Scarlett, tipo, fizeram uma grande amizade aqui no Roblox.